Oi, gente, tudo bem? Eu sou o Renan, aqui do Orquidário Campo das Orquídeas, e hoje eu vim mostrar para vocês maravilhosos dendróbios que vão para vocês floridos no vaso e com uma super promoção que você só encontra aqui no nosso orquidário. Roda a vinheta! Então, gente, eu vou mostrar para vocês os maravilhosos dendróbios. Eles já vão floridos para vocês. A gente sempre gosta de deixar claro que, apesar de ser daqui com as flores, por conta do transporte, as flores podem murchar. Mas o vegetal vai chegar perfeito para vocês, com novos brotos. Isso não é problema nenhum chegar sem a flor, né? Porque ano que vem vai florir de novo e cada vez mais lindo aí na sua casa. Vamos começar com esse nosso festival de dendróbios nobres. Todos que eu vou mostrar aqui são híbridos, tá bom? Dendrobium híbridos de Dendrobium nobre. A gente vai ter outras variedades também no site. Algumas espécies como Crisotox, um Agregato, também estão todos disponíveis lá no site e todo o nosso site tá com desconto. Então eu recomendo você dar uma olhadinha lá no site que você vai se apaixonar pelas maravilhosas orquídeas com um preço maravilhoso disponíveis para vocês. Vamos começar com esse daqui que é o Dendrobium Angel Baby. Muito lindo, ele é branquinho. O labelo branco e amarelo, ele é muito lindo mesmo. As florzinhas são um pouco menores que as outras. O vegetal também, mas ele já é adulto. E o preço de todos esses daqui era R$ 25,90. Mas o nosso especial de outubro, eles vão estar tá saindo por apenas R$ 19,90. Que é para você garantir, levar todos esses lindos pra sua coleção, tá bom? Continuando... A gente vai ter o Fancy Angel que é muito bonito, gente. Esse daqui, ele pode ter um pouquinho de variação no flameado, mas varia assim de flores da mesma planta pode ter variação. Então pode ficar tranquilo que são plantas muito lindas. Independente assim, um flameadinho um pouco mais forte, um flameadinho um pouco mais fraco, mas sempre seguindo esse padrão, branquinho com flameadinho, labelo com suspirinho cor de rosa muito bonito. Esse é o Fancy Angel. São poucas unidades que a gente vai ter porque vai ser a última safra desse ano. A safra começou um pouquinho mais tarde, por volta de agosto, normalmente começa antes, e tá terminando agora em outubro, um pouquinho depois. Então, dá para gente aproveitar esses dendróbios um pouco mais, dá para vocês levarem essas últimas unidades, você que ainda não garantiu, ou você que já garantiu e quer garantir de novo, porque eles são maravilhosos. Ó, esse daqui, o Face Angel, então, uma flor um pouco maior em relação ao outro, ó. Aí vai do gosto, né, gente? Tem gente que gosta um pouco das flores menores, outras pessoas gostam das maiores. Eu gosto de todas, pra ser sincero. O próximo é o Yellow Cake, que o pessoal sempre cobrou a gente que queria um amarelo inteiro. A gente recebeu também, ó. São as últimas unidades. Esse aqui, se eu não me engano, a gente vai ter mais 10 plantinhas só, gente. Muito bonito, ó. O lotinho dele aqui. Amarelinho e aquele negócio que eu digo, ó. Pode ter um pouquinho de variação, um pouquinho mais claro, um pouquinho mais escuro. Esse daqui tem um suspirinho de cor-de-rosa. Mas são todos lindos e perfeitos. Esse é o Dendrobium Yellow Cake, muito bonito, ó. Já vai para vocês com as flores. Maravilhoso para a sua coleção. O próximo é o White Memory Tears, que fez um sucesso aqui. E a última safra dele também nesse ano. Tá muito lindo, gente. Eu acho que vou até pegar esse aqui para mim. Olha que belezinha. Muito bonito. Todas as plantas do lote tão bonitas. Olha esse daqui. Que perfeição. Ele é bem branquinho, bem branquinho. Até o labelo, né? Aquele miolinho do labelo. É bem clarinho, quase branco também. Perfeito. Eu sou apaixonado. Esse outro aqui foi um que chegou depois para gente. É o Colorado Springs. A gente vai ter poucos vasos. A gente recebeu poucos dele e não recebemos reposição. Então esse ano não vai ter mais dele. É a última leva. Ó, muito bonito, Colorado Springs. O Snowflake que é o queridinho do pessoal, né? E é aquele clássico dendrobium nobles, roxinho com olho preto, olho roxo assim bem escuro. Muito lindo, pode ter um pouquinho de variação assim. Que você consegue observar assim no lote um pouquinho de variação, mas são todos lindos e perfeitos. Esse é o Snowflake por apenas R$19,90, gente. É isso mesmo. R$19,90. Esses lindos dendrobiums da nossa promoção para você não ficar de fora. Então já corre no nosso site www.campodasorquídeas.com.br e deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal. Se você está acompanhando pelo Facebook, deixa o like no vídeo, curte a nossa página, que a gente está sempre postando conteúdo de venda com maravilhosas orquídeas e diversas dicas de cultivo para você ter orquídeas perfeitas florindo assim aí na sua casa, tá bom? O próximo é o meu favorito, o Pink Rabbit. Eu adoro planta flameada assim, gente. E esse daqui não tem nada a decepcionar, né? Ele é perfeito, você olha assim. É fascinante esse dendróbio. Ó, a folhinha amarela normal, tá bom? Ele cai as folhas no inverno mesmo, como vocês já sabem. Muito bonito, ele é perfeito, gente. Eu sou apaixonado por ele. E no nosso especial também vai estar tá saindo por apenas R$19,90. Esse dendrobium lindo, maravilhoso, ó, cheio de florzinha, já vai com as flores. Perfeito mesmo para sua coleção. Dando continuidade, esse daqui é um que chegou faz pouco tempo, que é o Sherry Love. Ele é bem diferente, parece até um sorvete, né, gente? Lá, um miolinho meio creme, assim, ó, quase um napolitano. <laughs> Muito bonito, eu gostei demais. A flor dele é muito delicada, é um negócio excepcional assim, de outro mundo. Muito bonita essa planta mesmo. Eu recomendo que você garanta todas essas, porque a gente não sabe quais a gente vai ter no próximo ano, mas estão todas muito lindas e é a nossa última safra, viu? Tem Dropium Cherry Love, muito bonito, por apenas 19,90. Não fica de fora, hein? E por último, é um lote bem pequeno, gente, ó. A gente só vai ter mais essas plantinhas aqui. Esse é o Rainbow Dress, ele veio pra gente também, poucas unidades, e ele é muito bonito porque a flor é bem arredondada. Ó. Ela tem um formato muito legal. Até esse daqui que está começando a abrir, ó. você pode observar o botão, como ele é bonito, ele é gordinho, parece assim um sino, alguma coisa assim, fica muito, muito lindo mesmo. O vegetal dele também você pode observar que é um pouco mais gordinho, ó. mas é maravilhoso. São as últimas unidades e todos esses dendronios estão saindo por apenas R$19,90. Além desses dendrobiums, a gente vai ter dendrobi espécie, diversas orquídeas também para você colecionar. A gente vai ter Catleia, vai ter espécie de orquídeas Igopétalum, Micro, Mini-Orquídeas, Oncidium uma grande variedade de orquídeas que a gente trabalha com muito carinho para mandar com garantia de entrega até a sua casa, tá bom? A gente trabalha com muito carinho aqui, gente. A gente gosta muito de trabalhar com essas orquídeas que são maravilhosas para levar a alegria que elas proporcionam pra gente também para vocês. Além de tudo, a gente tenta trabalhar com o melhor preço possível para você conseguir comprar todas as que você gostar. A gente também tem diversos benefícios comprando com a gente, como a garantia de entrega. Essas plantas todas têm garantia de entrega, o que isso significa? A gente vai mandar aqui com todo carinho a gente embala com uma embalagem especializada que a gente desenvolveu. Para garantir que você vai receber a orquídea, o botão ele pode sim abortar, porque a planta é mais sensível, né? a flor acaba sendo mais sensível que o resto do vegetal. Então, por colocar na caixa, depois tirar, pode abortar, mas o vegetal chega perfeito, chega intacto e isso a gente garante para vocês. E se você tiver alguma dúvida, pode entrar em contato com o nosso WhatsApp ou pode verificar também a nossa sala de depoimentos, que tem diversos clientes que sempre compram com a gente, mandaram um depoimento para a gente e está lá no site. Roxinha de todo mundo que quis participar. Muito obrigado a todo mundo que participou também. Além da garantia de entrega, a gente vai ter frete grátis para diversas regiões. Então você pode consultar lá, colocar todos os produtos que você deseja no carrinho e vai aparecer o valor do frete, se você tiver que pagar. Também vai aparecer o frete grátis, caso você tenha direito a esse benefício, tá bom? Essas e outras maravilhosas orquídeas esperam você lá no nosso site. Eu tô te esperando e até o próximo!